nesse momento, senhoras e senhores, uma convidada de garbo e elegância nessa programação. Aqui está ela, da novela Flor e Bela, Juliana Silva. Aí acabou. Estou muito feliz de estar aqui. Muito bem, minha querida Juliana. Você que disse não à Rede Globo de televisão. Disse não. Como é que não é? Não foi bem assim. Você saiu da Rede Globo de televisão. Saiu. Daquele império maravilhoso, aquela emissora fantástica que... Não é? É um espetáculo. Tem tudo pros atores, tem, pras atrizes. Tem. Carrinhos de golfe. É uma vida de... Sabe, Projac à disposição. Projac é como... Milhões de estúdios. E foi trabalhar com Elisabetta na RGB. Exatamente. Você viu o que aconteceu? Você vai me dar o troféu rebaixamento? Não. Eu quero saber o seguinte. Como é que é... Eu já estou esperando esse troféu. Como é que não? Sem troféu rebaixamento, que aqui é só... Isso é coisa do Vesgo. Como é que é sair da Globo e trabalhar numa produtora, praticamente uma produtora independente? Foi na verdade assim, quando eu fiz o teste pra novela, eu tava contratada ainda da Globo. Mas aí eu tava pra terminar o contrato e eu me apaixonei pelo projeto, quis fazer. Gostei da ideia de voltar a trabalhar com criança e me assustou um pouco a ideia de cantar. Mas eu resolvi encarar, eu achei que tava na hora de fazer uma coisa diferente. E na Globo acaba que... Assim, o máximo que você pode fazer além de uma minissérie é a novela das oito, protagonista, e é isso aí, entendeu? Pode demorar 10 anos, 15, mas você não teria um projeto desse na Globo. Eu resolvi que era hora de arriscar, de fazer, de sair. Mas quando você vai fazer a novela, já tinha o CD, obrigado a gravar um CD, cantando no CD. Era obrigada, você se vira, foi mais ou menos mesmo? Isso. Eu fiquei em pânico, porque na verdade no teste eu fiz a cena, o monólogo, e aí depois ela falou, canta uma música pra mim. Eu falei, você tem certeza que você quer que eu cante? Ela falou, tenho. Eu falei, então tá, né, a gente canta. Eu cantei lá uma música pra ela. Que são? Exatamente. Olha isso, hein, olha. Com vergonha. É Rick Bonadio? Rick Bonadio? É. Rick Bonadio? Paciente, foi paciente comigo. Você sabe que Rick Bonadio queima. Queima. Como assim? Ele queima a bituca. Queima gostoso. Queima, opa. Você não sabia? Não sabia, só uma informação nova. Gostei. Qual é a música que você mais gosta do CD? Qual a música que eu mais... Eu gosto dessa e gosto do Porquê. Meu lado assim bem... Porque quando eu te vejo, a minha voz se cala. Muito bem. Entendeu? E todas você canta... Você? Essa é bem dramática. Tá aí pra vocês, musiquinhas legal. Agora essa é bem trilha sonora casal. Meio-dia e 29, Senna. Canta junto, Senna. Vai, sensibilidade. Deixa cair nas gotas dessa chuva tão fria. Sertanejo sempre igual, mas vai mudar um dia. Romântico sertanejo, uma coisa lá, Daniel. Sol irá brilhar, a lua será mais branca. O rio será tão claro quanto a esperança. Porque quando eu te vejo, Bregolândia. Total. Ah, mas é bacana. E a novela tá indo bem. Tá indo bem, tá indo super bem, graças a Deus. A novela é meio carrossel, assim, porque eu não vi. Ela não é meio carrossel. Ela tem o quê, né, de argentina? Não dá pra negar as origens. Mas a gente que faz de vez em quando, a gente se diverte, passa, é que a gente lê. Passa na Argentina também, né? Passa, tem a versão de lá. A versão de lá, que chama Floricenta. Floricenta aqui. Floricenta aqui. Floricenta. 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 É meio erótica a novela aí. É, que Cinderela, não sei, né? Não falo espanhol, não falo nada, mas é uma mistura de Floricenta. E lá faz sucesso também, né? É, faz um sucesso também. Danado. Muito bem, as suas perguntas você pode mandar para o 48080, você de celuleca, hoje aqui ao vivo nessa programação. Zé Fofinho. Eu conheço a Júlia, da Malhação. É, a Júlia da Malhação. Eu gosto. Que ela é sua? Minha namorada. Você foi a Angeliquete também, né? Eu fui, eu trabalhei 6 anos com a Angélica. Chama Angeliquete? Angeliquete, Angel. Tinha os Angélicos também. Angélicos. Eu adorava os Angélicos. Credo. Cara de pau. É mesmo, é. Chegou a ficar com alguém?
Eu fiquei, eu namorei dois. Mas o Angélico? Eu fiquei lá dos 13 aos 18, ou seja, minha adolescência, né? Aquela fase de ficar de... Mas eu só fiquei com dois, eu fiquei comportada. Angélico, eu casei cedo, então foi época de... irmão. A rosca. Cara de que queimam. Por favor, Sabrina. Jesus, será que alguém que eu peguei queima? Eu não sei. Duas conversas não funcionam no rádio. Espere, a deixa. E aí você faz. Muito bem. Então você começou cedo. Comecei com 13 anos. 13 anos. Começou na Angélica. Na Angélica. Manchete. Não, no SBT. Não era Manchete? Eu não peguei Manchete. Não. Na verdade, eu tava no programa assistindo, na plateia. Ela me chamou pra ser Angeliquete. Aí eu aceitei. Né? Super feliz, fã. E aí foi isso. Aí ela fiquei lá no SBT, depois ela foi pra Globo e eu fui pra Globo com ela. E você é de São Paulo? Eu sou de Santos. Sou. De Santos? Sou santista, meu. Caiçara? Sou total. Que beleza. Aí não trouxe uma queijadinha? Oh, não. Vale a grave, hein? Queijadinha da biquinha. Queijadinha da biquinha. Pospêncio, aquelas coisas. Fala a verdade. Existe outra queijadinha melhor? Não, os doces de lá são muito das barraquinhas. Puta, sensacional. Você já foi na biquinha? É o clássico, né, do Santos? É o clássico. O Horto e a biquinha. É, e a biquinha, e o aquário. Não, e a Ponte Pêncil. Não. E a Ponte Pêncil. Ponte Pêncil é chique. Me responda uma coisa. É chique, né? Você sabe que no aquário ainda tem lá o... Como é que é? O Leão não tem. Leão Marinho. Morreu, não morreu, gente? Não morreu. Tá vivo o Leão Marinho. Nossa, ele deve ter uns 200 anos. O Leão Marinho era o Leão mais velho do mundo. Do mundo, Lá na... Pô, era moleque, ele tava lá. Ele tava no aquário? Não morreu? Não, não, não. Ele fica num terrário. Não é num aquário. Só porque parece que não morreu. Ele fica nervoso. Mas você nunca mais foi... da manjuba dele. Você nunca mais foi pra Santos? Eu fui direto. Tem família lá? Tenho. Final de semana passada, eu tava lá no aniversário de 15 anos da minha prima. Fica lá na Praia Grande. Meus pais moram lá, meu irmão. Todo mundo mora lá. Muito bem. Gordão, você tem pergunta agora? Não, eu tava lendo a pauta aqui, disse que você pudesse... Não, não tô jogando. Ah, ah, joguinho. Ai, é tão... Pegou criança. Diz que você não... Se você pudesse mudar alguma coisa, você ia mudar a sua busanfa. Aí acabou. Não. Como assim? Não, que disse que você não gosta. Você gosta de bumbum não, pequeno e eu você gosto. Bumbum grande. É, eu acho. Eu sou e muito pequenininha. Mas alguém já reclamou, assim... Não, sou eu, minha mulher, né? Eu acho bonito mulher magra, assim, alta. E aí eu queria ser então, assim. Então se pudesse, mudar, mudaria o seu bumbum? Mudaria. Não, eu acho muito... Ai, não sei. Mulher muito grande? Eu acho. Dá uma levantada. Olha, eu vou dizer pra você, antes que vocês me sacaneiem, eu vou sacanear. O pessoal lá na gravação, no estúdio, os meninos me apelidaram de Floribunda. Ah, olha que lindo. Vocês gostaram dessa? Não, mas dá uma levantadinha. Eu tenho que confessar que esse apelido existe. Você poderia levantar? Dá uma virada. Porra, bicho, é ótimo. Para, que mexer no bumbum, para, né? Sensacional. Se o teu é grande, da Sabrina, então... Ah, eu acho grande. A Sabrina também tem uma... Né? Ajuda, de responsa. Né? A Sabrina é de responsa. De responsa. Ela adora... tá magrinha? A gordinha tá. Ô, louco. A Sabrina tá com a bunda bela. Mas bunda. Dá trabalho, né? A Sabrina tem que malhar, não é? Eu sou preguiçosa. Então, agora ter bunda pra ser caída, já que é grande, tem que malhar. Senão é só Jesus. A Sabrina malha, é impressionante. A Dulcena também é grande, a Dulcena. Oi! Nossa, deixa eu ver. Ô, Geizinho! Levanta aí, Geizinho! Geizinho, justamente, mendigo. Tô te reparando nisso. Por favor, Senna, faça sua pergunta, Senna. Senna ainda se fala, fala com a Angeli, ele quer mesmo em outras emissoras. Boa, Cadeirudo. Vocês são amigas, né? Senna Angélica, vocês são amigas. Ah, sou muito amiga, eu fui madrinha do casamento dela, sou amigona, se vê sempre, toda semana. Muito bem. Temos um grupo de meninas, a gente se reúne uma vez por semana pra fofocar, falar besteira. Muito bem. O que você achou do nome do filho dela? Joaquim. Olha, eu não posso falar nada que o nome do meu pai e do meu irmão é Joaquim, então, entendeu? Eu não acho muito bonito, não, mas enfim. É melhor ficar quieto. Eu tenho que ficar quieto, eu não tenho moral pra falar. Muito bem, Carioquinha, você tem alguma pergunta, Carioca? Tenho sim. Juliana, você é casada, né? Sou. Olha só, eu queria saber de você. Pegou a carteira. Foi o amor! Obrigado. Tá me atrapalhando. Pode pôr o fone. Pode fazer a pergunta. Eu queria saber de você se você joga muita peteca lá no Rio com seu marido. Opa. O meu marido é o carioca mais paulista que existe. É, né? Que ele é assim,
o mais trabalhador. Ele não vai à praia. Aliás, ele tá em São Paulo aqui, tá trabalhando. E eu não vou à praia com ele, quase. Isso. Eu vou sozinha na praia com as amigas. Ele não vai comigo. Joga peteca sozinha. Espetáculo. Ele joga peteca sozinha. Ele faz o que, seu marido? Meu marido é publicitário. Publicitário. É. E eu estava vendo que você fez acupuntura. Eu fiz! Você viu? Na orelha? Eu tô gripada, tô com uma virose básica, e aí eu fiz semana tem dois dias atrás, mas não adiantou muito. Não serve pra nada. Continuar não serviu pra nada. Eu vim pra emagrecer e parar de fumar, vê se adianta. Brincadeira, eu acredito sim, mas não melhorou. Coloca duas Amandas na cabeça. Duas agulhas. Muito bem. Amanda, você está aí com uma cara de... amigos. É. Com vergonha, do namorado. O amor, olha lá. Salsicha? Deixa eu falar. Passa. Eu lembro, eu até assisti a Malhação, você era a protagonista. Isso. É, por que você acha que você não vingou como protagonista, assim, de uma novela das oito, igual a Priscila Fantin, Putz, aquela loirinha que fez aquela que falava fininha, não lembro. Débora Seco? Não. Não lembro dela. Na verdade, em 10 anos de Malhação, uma ou duas vingaram desse jeito que você está falando assim. Eu acho que na carreira de atriz é muito mais a sorte do que o talento que conta. Tem isso. Estar no lugar certo na hora certa. Então, eu acho que assim, tudo tem seu tempo, tem sua hora. Eu não tenho muita pressa, não. Aliás, eu não sou de fazer planos. Então, eu fiz o meu trabalho lá na Globo. Eu estava contratada por 3 anos em decorrência desse trabalho na Malhação. E eles optaram por me deixar mais um ano lá. E o Henry foi pra celebridade, na época. Ah, e aí depois... Eu assinava com o Henry. Com o Henry, isso. A gente fez junto um ano. E a gente assinou 3 anos. E aí ele foi pra celebridade, ficar com a Cláudia Abreu. Você não ficou com inveja dele? Não, eu adoro o Henry. Aliás, eu tenho um protesto aqui pra fazer. Quando ele veio no Pânico, aqui no programa, ele disse, me falaram, não ouvi. Mas me falaram que ele dizia que ele me beijava muito, de verdade, que não era técnico. Ele falou, mesmo. Ele é amigo nosso. E é mentira. Ele falou que fora das câmeras. Agora que ele está casado, eu duvido que ele viria aqui, ele pagaria esse pau, entendeu? Eu já era casadíssima. E ele ficou falando isso, ainda bem que o marido não viu. Falei, que cara de pau. E digo mais, Henry está mascarado. Ah. Está mascarado. Henry Dom Diego de la Vega... Muito mascarado. Muito mascarado. Eu vou falar, atenção. Foi feio. Henry, você está numa máscara insuportável. Ele era amigo. Não, o Henry. Gravava até a hora da morte. É amigo. Isso é amigo, é colega de temporada. É assim, ó. O cara é o seguinte: é amigo até Malhação. Depois. Passou pra celebridade. Henry Dom Diego. É Dom Diego de la Vega. De la Benga. Dom Diego de la Vega. Castelli. Viu? Máscara total. Se recusou a vir ao Pânico. Se recusou! Ele vinha aqui, beijava até a Dona Inês. Agora tá lá todo... Ele faz isso, ele foi no meu aniversário, beijou a moça que trabalha lá em casa, ela quase teve um troço. Não é, mas você sabe o que é? Eu vou falar uma coisa pra você, Juliana. O sucesso destrói o ser humano. Verdade. Jesus. Você vê o caso do Henry Castelli, é esse também. Ele não tava preparado. Será? Aí ele foi morar lá em Vinhedo, se escondeu de Deus e o mundo, nem viu, mas ele tá. É, o cara fica insuportável. Ai, será que não é essa namorada dele aí? Que fez isso com não, ele. Não veio a paixão aqui. Faz isso. Você liga, pô, vem não é a paixão, eu também acho. É a Globo tá vetando. Olha quem tá louco pra te beijar hoje lá. Beijo técnico, beijo técnico. Assim, perguntas, beijo, perguntas, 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 perguntas. Cena, tem pergunta? Moço. Olá. Quantas horas você grava por semana a Floribela? Quantas horas? Besta, hein, cena? Besta. Tem que fazer conta. É porque ele gosta de pergunta pra homem. Pergunta, então, deixa eu ver. Vai, moço. Se durante o período da Globo, ela fez muitas amizades, nossa, tirando a Angélica. De novo essa pergunta? É mesmo. Tirando a Angélica, ué. Outras atrizes que ainda trabalham lá. Nossa, a mocinha, mano. A mesma coisa. Muito bem. Fiz poucas. Bárbara Borges, a minha amiga, que fazia a Thaís, fazia a vilã. Babi é amigona. Quem mais? Amiga? Acho que foi só a Babi. Eu não fiz muitas amizades, não. É difícil, porque aí depois você fica o dia inteiro junto, todos os dias. Aí termina a novela, cada um vai para um lado, a gente não se fala mais direito.
Aí fica essa coisa meio fria. Muito bem. Difícil. Juliana Silveira, a Juliana é sensacional. Sensacional, oh, ótima. Uma pessoa sensacional. Ótima, ela. Simpática, inteligente. Mano, bonita. Muito obrigada. Recebeu dois convites pra sair pelada. Mas não aceitou? Não aceitou porque dinheiro, marido. Olha, quando o Jackson me ligou, achei que ele tava de trote. Alô, ah, aqui é o Jackson, editor da Playboy. Eu, como? Aí chega e falei, cara, estão passando um trote legal pra mim. Eu falei, você tá louco? Como assim eu na Playboy? Eu não sou gostosona. Eu vejo a Playboy todo mês, o maridão compra. Oh, e as mulheres que saem na Playboy são aquelas mulheres com aquele silicone, entendeu? Com aquele corpo malhado. Com aquele corpo fenomenal que eu não possuo, entendeu? Mas eu não sabe, quero mostrar. Mas não é isso. Não é isso. A mulher não precisa ser tudo isso. Porque a fotografia... Ela o Photoshop. É. Não, não é, não é. A fotografia... É a luz. Ai, gente. O que que é? A luz também ajuda, não ajuda? Não, não a é. Fotografia porque, realmente, tipo, assim, não necessariamente errado. A pessoa tem que ser grandona, fortuna e musculosa pra ser gostosa. É. Não é isso. Não, aí entendo você tá esse ponto errado. De vista, não, mas... Tá achando errado. Tô achando errado. Se você saísse, ia ser ótimo. Sucesso. Você acha que combina comigo? Putz. Acho que não. Não, talvez não combine assim com Floribela, que você tá trabalhando com criança e tal. Não, é, agora mas realmente. Tem alguns exemplos já que saiu, né? Mas que isso, é ruim. Isso, por exemplo, eu acho uma bobagem. Eu tenho meus filhos. Meus filhos têm coleções de Playboy. Machos que anos. São, né? Não, coleções não é, de Playboy. Não é porque tem, ué, porque tem curiosidade. Tá certo. Hoje em dia, a molecada com 12 é verdade, anos, 13 anos. E mulher olha também, todas. Eu vejo quando chega lá, eu falei. Os filhos da Emília têm todas. Tem a sua lá. A sua tá embaixo do meu bidê. A da Sabrina. Mas a primeira, a segunda tá ruim. A primeira é melhor. A primeira, ela tá na van lá. Você já viu, gordo? Na van, não. Eu não lembro. Tá assim. Land Rover, nada. É uma van. Uma besta. Uma besta. Não vem, não. Não é Land Rover, não. Tá no cachorro quente. Então você não sai? Não. Não quero fazer. De jeito nenhum. Por dinheiro nenhum? Não, por dinheiro nenhum. Eu não sei se eu precisasse do dinheiro. De repente a questão mudava, mas eu acho que não. Acho que não. Não, não passaria agora. Né? Não. É um dinheiro que não ia me fazer bem. Eu sou tímida, não ia ficar bem lá pela dona. Não ia me sentir à vontade. Toma champanhe. Não, toma uma cachaça. Pobre feliz, tá ótimo desse jeito aqui. O dinheirinho que vem todo mês tá ótimo, não precisa de mais, não. Muito bem, tá vendo só? É uma pessoa. O Senna quer sair na gira. Eu vou tocar uma música agora. O papo está muito bom. A Juliana vai continuar aqui. Daqui a pouquinho a gente volta. Se você quiser fazer a sua pergunta, você manda do seu celular para 48080. 48080, manda sua pergunta, o seu nome e a sua cidade. Daqui a pouquinho a gente volta aqui no Pânico. Estamos de volta para todo o Brasil. Este é o programa Pânico. We are no more, I'm a baby. Come on, come back to you. We are no more. My baby, your lonely days are through. Muito bem, o programa Panizado pelo Brasil, hoje recebendo esta figura encantadora, bem gostosa, que é a própria Floribela. A Juliana Silveira, ela que tá protagonizando a novela na Band e lançando o CD que está à venda em todo o Brasil, o CD da Floribela, que tem músicas sensacionais. Ui. Não mexa aqui. Ai. Não mexa, isso aqui. O ouvinte me mandou, eu perdi aqui a carta, ele me mandou. Não, eu isso aqui é o seguinte. Isso é a gaita da sorte. Bonita. Você faz o seu pedido e dá uma tocadinha. Você faz o seu pedido, toca e o pedido será realizado. Opa! Bonita. Essa gaita para mim. Essa gaita, não, não é pra qualquer pedido. Ai. Depois eu vou ler aqui. Ele me mandou esta gaita. E é a gaita da sorte. Bonito. Porque o marido tá precisando. Por exemplo, Juliana, você quer fazer algum pedido para a gaita da sorte? Pedido para a gaita da sorte. Você tem algum desejo, alguma coisa que você queira muito? Uma coisa que eu quero muito, agora, assim, no momento,
O que, que eu quero? Nada. Nada. Então você está feliz. Tô feliz. O sentimento de felicidade é quando você não quer que nada mude na sua vida. Tá tudo ótimo. Quem, né? Quem tá está tudo lindo. Feliz? Exatamente. Sarada gripe. Exatamente. Sarada gripe. É. Muito bem. Pergunta a gata não é tão poderosa. 0800. Amanda. 101, 109. Amanda. Amanda quer falar. Eu tava lendo que a Floribela dá 4 pontos. Ai, assim. Dá. E a Malhação dava uns 30. Então isso. Você faz o seguinte: você vai na Bandeirante. Deixa eu te falar agora. Deixa eu te falar agora. Antes que você comece com esse papinho, você vai na Bandeirantes. Coitada, na TV Bandeirantes e vai dar 4 pontos lá. Isso, Mariana, você sabe quanto tinha antes da Floribela estar no ar? No. Um ponto. Ela vem desdenhar. A gente quadriplicou a audiência. Não vem com esse negócio, não. É um sucesso, definitivamente. É um sucesso. 4 pontos? Ué, mas é Band, né? Exatamente. Tá ótimo, é isso mesmo Bundy, que a Miri falou. Bundy. É igual, enfim, a emissora não tem a mesma audiência da Globo, nem nunca terá agora, no momento, né? A gente tá abrindo mercado pra isso, graças a Deus. A vergonha é dar 4 pontos da Globo. Dar 4 pontos na Bandeirante é uma ninguém audiência dá muito grande. Pontos na Globo. Então, a Globo, quando ela tá fora do ar, ela dá 15 pontos. Ela nunca dá traço. Tem gente que acredita ainda. A Malhação não dá 30, não. Mentira isso. Tem gente que acredita ainda. Agora não dá. Mas vai lá, deixa ela terminar a pergunta que eu já fiquei bravo. Não, acabou. Acabou com o raciocínio. Navalhada. Acabou com o raciocínio. Navalhada. Ela não gosta de gente de Santos. Navalhada. Ela não gosta. Tô ferrada. Não, mas não é. É uma crítica errada que você tá fazendo. Não, é que deixa ela fazer. Deixa eu te falar. 4 pontos nesse horário é uma grande audiência. Porque as pessoas têm que saber o que estão criticando. Quando você vai criticar, você precisa saber. É no horário do Jornal Nacional. É no horário mais disputado. Então 4 pontos é uma audiência. Não, também tem aquela coisa que é pra criança. Oi? Oi? Não, Emílio. O quê? Você tá defendendo tanto? Não. Você tem alguma cota de alguma tem, coisa? Não tem, é problema meu. Vai esperar. Não tem alguma coisa, cabrão. Aliás, se ele tem ou não, deixa eu aproveitar. O Johnny mandou um beijo pra Emílio. Tá, tá dado. O Johnny é entregue gente... o recado. O Johnny é um cara muito bacana. Tava com ele antes de vir pra cá. Muito bacana. Muito bem, e daí? E agora? Vamos lá. Acabou, raciocínio. Navalhada. Quem? Que navalhada? Por que você ficou ameaçando? Porque você tá fazendo a mesma coisa que ele fez com você. Ai. O quê? Você está criticando sem base. Você não tava lá pra ouvir o que ele falou. Tadinho, pipa. Eu sei o que ele falou. Vai. Você não sabe. Outra pergunta. Vai, gente, navalhada. Então, você é da Angeliquete. Isso. É verdade que o maior sonho de uma Angeliquete é ser uma paquita? Não é muito tosco assim? Cês... Falou. Seu sonho da sua vida é ser paquita? Não, ela eu quer. Sempre gostei da Angélica. Ela quer. Ela quer fazer ela ficar em depressão. Por que você acha isso? Ah, porque a Angeliquete... É caído? É, meio breguinho. Pô, não acho. Quente, sim. É, mas o programa infantil é meio tosco, né? As crianças gostam dessa coisa meio tosca. Mas as paquitas têm um status, assim. Tem? Tinham. Não, mas você sabe que hoje em dia não gosto mais. Hoje em dia não gosto mais, não. Criança hoje em dia não gosta mais desse programa. Gosta só do desenho, não gosta de apresentadora. Puta, tem dois do SBT, hoje eu tava assistindo. Ai, mata eles! Que isso? Eu tenho dó. Que mata. Para, Amanda. Eu odeio eles, eu odeio. Separa. Que mata eles. Para de falar que eu odeio. Tem dois do SBT, hoje eu assisti. Hoje eu assisti de manhã. Repara, você querido ouvinte. Repare que tem o apresentador, ele cresceu. Ele era pequeno. Ficou sem graça. Aí ele canta umas músicas, ele tem que cantar. Ele fica tão sem graça, coitado. Tadinho. É o que a gente não faz pra ganhar a vida. Ele tem vergonha de fazer aquilo, parece. É porque ele agora virou adolescente, ou pré-adolescente, não sei a idade dele. E agora acho que todo mundo zoa, então ele canta, ele tem que cantar, mas... Mas as ele não tá afim, né? Ele não tá afim, porque ele não conseguiu separar ainda o trabalho da vida dele. E ele faz as coreografias dele também. Entendi. Não, eu não sei, hoje em dia é óbvio que eu não seria Angeliquete, né? Com 25 anos, veinha já, na cara, não, não dá. Não tá veinha, não. Mas com 13 anos eu achava o máximo aquilo. Eu me divertia, achava incrível. Ai, quantas meninas não queriam? Todos, meu lado Paraíba, lá, Vim de Santos, tava lá com Angélicos, artistas, viajava pra caramba, ganhava meu dinheiro, tava felizona. E ninguém começa com protagonista de nada. Não. A carreira de uma pessoa é feita assim mesmo, você começa fazendo... Deus me livre, que daí o tom é maior, né? Exatamente, exatamente. É que ela é mal acostumada, nada. Sabe por quê? Ai. Porque ela entrou no auge, já entrou no programa de maior audiência. Já entrou, não já entrou no programa. Então ela acha que a vida é assim. Ai. Não tem que tomar três tombos na vida? Toma três tombos. Tadinho, Girino. Coitada Libélula. Muito bem. Deixa eu fazer uma pergunta Girino, pra ela. Girino, tá. Não sei se ela vai poder responder. A gaita da sorte. Do seu desejo. Certo.
Você deseja o mal, não. Né? Eu preciso ler. É de uma energia boa, né? Olha, quer desejar o mal com a Gai. É de uma energia ótima. Qual é o seu desejo, Amanda? Quem morra, matar vai. Alguém. É, navalhada sofreu um acidente. Gente! Amanda, tudo volta contra a gente que mesmo. Isso. Ela já sofreu e não morreu, pô, imagina. Já está sofrendo. Eu queria saber, não sei se você pode responder ou não, mas eu queria saber por que tá tanta essa onda de novela argentina, começou com o SBT e tal. É um negócio mais barato? Por que não faz uma novela nossa? Eu acho que eles acreditaram. Né? Eu acho que dá uma segurança. Eu não posso te responder com propriedade, né? Porque não fui eu que tomei a decisão. Mas eu acredito que já fazia sucesso lá. Então o cara já para botar o dinheiro, né? Já bota com baseado em dados que ele chega a... Olha, foi um sucesso, vendeu tanto CD, as crianças gostaram por isso e por aquilo. Já vem com uma série de pesquisas e já vem... Mas tem uma adaptação, né? As autoras aqui não seguem exatamente a história que é contada lá. A gente tem personagens aqui, como o Adriano, que é o Daniel Ávila que faz, que é do Triângulo Amoroso Comigo, que a gente teve que botar outro personagem, porque, enfim, o público aqui não acreditava muito na história, que como era lá da Argentina. Então tem coisas que você vai sentindo aos poucos e... Até a Floribela mesmo, eu não assisti como é que a menina fazia lá. Pra não fazer igual e não ficar com essa ideia já pré-estabelecida na cabeça. E seu marido fica com ciúmes, os beijinhos? Ele tá adorando, né? Novela infantil. Meu marido tem ciúmes, ele não assiste. Ele não assiste as cenas de beijo com Roger Gobert. Roger. Nossa. Ah, não sei. Roger, ele vai adorar o Roger. Roger Gobert, muito bem. Essa em homenagem. Quem são as flores Jax? As flores. Floricats. Ótima, né? Quem são elas? Aquela ali é a Márcia. Floricenta, amiga e empresária. Denise e Samantha, que trabalham com a gente na produção da novela. E estão sempre acompanhando, que a gente tá nessa semana de divulgação de CD, né? Certo. Saindo daqui eu vou na Galisteu, aquela coisa. Estão me acostumando, né? Ó, deixa eu... processo. Vamos tocar outra, então. Qual é bacana? Aquela da segunda ou por quê? Outra? É, outra que você gosta. Ai, que as crianças... Eu vou confessar uma coisa com essa música Pobre dos Ricos. Quando o Rick fez essa versão, tem uma frase que eu gravei de primeira, porque é só Jesus. Eu tenho sorte porque eu sou pobre. Ela fala na música. Ela fala? E as crianças amam essa música. Vamos ouvir. Essa aqui, ó. Não é essa. Cadê? Ai, é a faixa 4. Tá na 3, tá tocando a 3. É a próxima. Ela. Qual é a pop do Gil? 4? Essa aqui. Essa aí. Sapataço. Domingo, legal. Mas pra que serve tanto dinheiro? Faltam os sonhos, falta a vontade. Falta o tempo e a liberdade. Vivem com medo de perder algo. Sobra arrogância, sobra ganância. Falta o tempo e a esperança. Falta a luz, o sol da manhã. Pobre nos rios, quem não conhece toda a magia da liberdade. Não tenho nada que... Coreografia, cena. Vai, cena. Vai. Muito bem, esse aqui é o CD que acabou mulher de sair, lançamento da Juliana Silveira aqui, ela que é da novela Floribela. Mande a sua pergunta, vamos atender. Ah, não atendemos mais ouvintes. Não, melhor. Por quê? Não. Muita grosseria, não. A gente não atende mais ouvintes. Muita grosseria, muito. Muita grosseria. Vamos ver, eu vou dar uma triada. Dei sorte, vamos ver aqui, vamos ver se hoje estamos só. Alô? Alô? Tchau. Alô, Jovem Pan? Alô? Alô, Jovem Pan? Emílio? Tchau. Alô? Alô? Tchau. Alô? Muito bem. Não temos, tá vendo? Não temos ouvido. Você pelo alô, você já sente que o cara é um cachorro. Já. Exatamente. Ele já vem com aquela vontade, já vem, né? Já vem me mandar uma baixaria. Alô. O cara fala alô, você já sabe o pedigree dele, entendeu? Alô? Opa. É verdade, alô. É verdade. A cobrar também é sacanagem. Alô? Alô? Tchau. Alô? Oi, Emílio. Quem é? Oi, é o Rubens do Basilima. Fala, Rubens. Deixa eu fazer uma pergunta aí pra Juliana. Não vai fazer pergunta nenhuma. Só deixa eu fazer, mano. Que pergunta você vai fazer? Eu queria saber, esse CD aí dela, quantas cópias vendeu, mano? 50 mil já, em 3 semanas. Disco de ouro. Sai, comprou. Tá vendo só? Um lote. Acredite se quiser. Ah, sei não.
Não, também não sabia. Tá vendo? Fiquei sabendo ontem. O cara pergunta, ela responde, dados. Ele duvida dela. Ah, sei lá, mano. E pra quem que você perguntou então, bicho? Não é pra sua idade. Eu perguntei pra ela, não foi pra você. Ah, te respondendo. Ela respondeu. Ela já respondeu, animal. Ela te respondeu, você não acreditou, trouxa. Então não pergunta, você não vai acreditar, você não pergunta. Mas a minha conversa é com ela. Mano, eu me meto a hora que eu quiser, se liga, velho. Fala se quiser, eu também vai que catar, Zé Mané, trouxa. Vai, ó. Ela pergunta tudo. Você vendeu 50 mil? Oh, mentira, então não pergunta, trouxa. Oh. Ah, vai, ó, mal, vai, ó, mal educado, maloqueiro, favelado, vai, ó. Vai, ó, quer ver essa voz de favelado que você tem. Vai, ó, vai lá arrumar o barraco, vai chover hoje, vai. Vai perder a geladeira hoje, vai, ó, trouxa. Vai, vai lá perder a geladeira hoje, o fogão, vai, ó. Só porque eu trabalho, tonto, não sou vagabundo igual você, ó. Zé Mané, vai, ó. Dá licença, não tô na tua frente, dá licença do quê, ó? Se tivesse na tua frente, eu dava, ô, trouxa. É, cala a boca, você vai catar, ó, favela, programa, vai, ó. Falando... Se liga, vai perder o liquidificador que você pagou em duas vezes hoje, vai. É. O cara compra você liquidificador é em 12 não, vezes. Meu. Se liga, quem falou que eu sou bom? Quem falou que eu sou bom? É. Quem falou? Você é o bonzão, então. Quem falou que eu sou bonzão? Ah, coitado de você. Vai te catar, ô, favela, vai, ó. Mesmo. Vai lá arrumar a telha, que quebrou uma telha ontem, é, vai. Você quer vir me ajudar aqui, trouxa? Deixa eu ajudar, eu chamo alguém pra fazer pro seu animal. É, você que caiu em cima da telha. Tá aí mesmo, cai que eu tava pegando a sua mãe no telhado. Sua trouxa, vai, ó. Zé Mané. Vai, lá, hoje você perde a geladeira, que vai chover. Vai perder a geladeira, dá licença, eu moro aqui. Vai perder a geladeira hoje, ó. Não, no Capão não, quem mora no Capão é a Amanda e a menina de categoria, não é você, não. Você mora no Capão aonde? Vai se catar. Eu moro no Capão Redondo, e daí? Olha lá, vai lá desentupir o vaso que tá sobrando coisa pra fora lá, vai lá. Eu mesmo. Pera aí, vai te catar, maloqueiro. É, você é o bonzão, então. Vai, maloqueiro. É, maloqueiro. Esse é a roupa secou atrás da geladeira. Você não tá louco na minha vida, mano. Até o mendigo tira sarro dele. É, cara. Dá licença, ah, você. Pera aí, já fez pergunta, né? Já. Então, beleza. Falou. Tchau. Pronto. Chega o tom. Por que o cara pergunta se ele não vai acreditar? Me fala. Tá certo. Por quê? Porque é tonto. Porque é tonto. Tá muito ignorante. Então pergunta, ela responde, tem que acreditar no que ela fala. Você tá muito ignorante. Ah, tomar banho, aguentar Baby essa raça, meu. Ah, pá. Essa raça e esses capial que vem de fora, tem que aguentar. Vai balançar. Baby. Vai balançar a cena. Alô. Baby. Alô. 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 Pera aí, só um segundo. Alô. Olá. Quem é? É o Cleiton de Ribeirão Preto. Ribeirão. Tá vendo? Ó, tá difícil. Tá difícil. Alô. Oi, Emílio. Olá, quem é? É a Bianca de Osasco, tudo Olá, bem? Olá, Bianca. Ah, é nada, é mó legal aqui. Eu sei, eu imagino. Eu morava muito mal, eu vim da Praia Grande. Melhorou agora, então. Não. Osasco é um lugar bacana. É legal aqui, eu moro, educado. Eu moro aí no Triângulo das Bermudas. Carapicuíba, Poti e Osasco. Não, eu moro perto da Ponte de Ferro, o pessoal conhece. Sim, eu conheço. Então. Perto da avenida ali. Ih, autonomista. Exatamente. Pode fazer a sua perguntinha, querida. Eu queria perguntar pra Juliana como é que era beijar o Henrique Castelli todo dia. Oh, delícia. Todo dia. As meninas ficam encantadas. O Henrique é meu amigo. É... Pra mim é... Punha a língua, é até não. Feio, mas é indiferente, né? Porque você tem que beijar querendo ou não ali. Ah, mas ele é lindo, vai. Ele é bonito, ah, ele é bonito. Mas rolava... Não rolava a língua, não rolava a língua. Mentira ele falou dele. Que rolava. Falou que rolava. Programa Malhação, é pra adolescente, às 5 da tarde. Oi, o diretor nem deixa. É. Deixa eu perguntar, ô Juliana. Oi. Você não tá com vergonha de fazer aquela árvorezinha na Floribela falando que é sua mãe? Eu não posso ter vergonha, meu amor. Ah, mas aquilo lá é estranho, hein? Aquilo é bem estranho, mas a Floribela não bate bem das ideias mesmo. Ela fala com a flor, com a planta. Tá vendo como assiste a novela? Assiste, é mó legal. Aí, ó, tá vendo? Assiste, é mó legal. É verdade. Eu mudo de canal, eu bato também. Nela. Muito bem. Ah, você é uma idiota. Então um beijo pra você. Beijo, Zé Fofinho. Tchau, beijo. Gosto de você, Zé. Alô? É nóis. Alô? Alô, Jovem Pan? Bararara. Alô? Pan. Tá fraco de ouvinte, alô? Alô? Quem ai, fala? Thalita? Abaixa o rádio. Thalita. Abaixa o rádio que você vai ouvir tudo pelo telefone. Tudo bem. Sabe quem tá aqui hoje? Sei. Quem é? Juliana. Exatamente. Você assiste Floribela? Não, mas minha irmã assiste. A sua irmã assiste. Você quantos quer... anos você tem? Eu tenho 16. Ah, mas que doce. Tem uma voz de bebê. Você já deixa buzinar ou não? Ai, não, né? Não deixa não.
16 já deixa buzinar. Já. Já deixa. Mas não tem 16 não, viu? Caiu a linha dela. Caiu. Alô? É só esbarrar com o cotovelo. Caiu. Alô? Você não deixava buzinar com 16? Já deixa. Era só esbarrão. Ah, 16 é gostoso. Não, é só esbarrão. Já que você passa o cotovelo de Miguel. Vai abraçar, assim, esbarra com o cotovelo. Passa o cotovelo. Mas ela foi tarde que ela começou, né, namorar. Ela começou toda. O quê, meu? A namorar. Começou. Eu li aqui na pauta que ela perdeu a virgindade com 19. Ué, quem disse que ela começou? Buzinada não é... Né? Mas buzinada se deixa com quantas? Aí acabou. Pai ouvindo, é isso mesmo? É a confissão? É só uma... Só uma de leve. Foi ao Léo, uma coisa que passou. Não, não foi Angélico. Você sabe que eu não entendo? Vocês ficam levando tudo. Vocês ficam levando tudo. Senna falou que ia buzinar no meu ouvido. A buzinada foi Angélico. Depois o marido vem aqui e me dá um tapa, pedala Robinho na cabeça. Deixa eu falar, Robinho. Vocês o Salsicha levando... me contou que já buzina a Amanda. Lógico. Ele me contou. Bonito. Muito bem. Não tem buzina, né? É só não tem. Alô? Alô? Jovem Pan? Carioca. Pô, os caras levam tudo pro lado da sacanagem. Tudo. Coisa tão bonita. É a buzinada. Não, não é. Não, não é. Não é. Falasse. Não, pai, levei uma buzinada. Você tem esses papos? Você acha que eu vou falar isso pro meu pai ouvindo? Ai, o Marcinho apertou. Mas isso aí, isso faz parte da vida, Amanda. A vida é assim. Mas quando você tem uma filha, muda. A minha espinha. Como você tem uma filha, passa muda? A ser fornecedora, aí é complicado. Mas vai fazer o quê? Mas se ela falar ao vivo pro Brasil inteiro? Não, mas o buzinar vai, que a gente fala, o buzinar que a gente fala... Eu estou emocionada. É uma forma carinhosa de dizer como é que você quer que eu fale. Olha, qual foi o momento que você teve o princípio, o início da atividade sexual na sua vida? Bulinamento. Você quer assim que seja falado? Fala o nome da prática. Jairo Bauer. Jairo Bauer. Jairo Bauer. Buzinar. O que é? É a descoberta do sexo na vida. A primeira buzinada do Emílio foi um menininho lá de São Manuel. Foi. Exatamente. Ele chamava Karim Saca. Era um japonesinho. Dava pra todo mundo. Ela comia um Karim. É, Karim Saco ele chamava. Alô. Pois não. Eu queria perguntar pra Juliana se ela quer seguir o mesmo rumo que a Flávia Monteiro. Flávia Monteiro. Chiquititas. Ah, Flávia Monteiro tá na Playboy agora. Peraí, só um segundo. Se eu quero seguir o mesmo caminho dela? Não. Não, como assim? Não. Não, vou terminar esse ano, fazer a novela e depois, sei lá o que eu vou fazer. Novela, cinema, tem um projeto de filme com a conspiração pra fazer também. Muito bem, muito bem. Alô, Jovem Pan? Fala, Emílio. Quem é? É o Bandido do Rio. Rio. Bandido. Ô, Bandido, um abraço pra você, boa sorte, tudo de bom. É, Emílio. Que foi? Que isso? Parceria, compadre. Mó bronca, hein, bola? Parceria, compadre. Beleza, hein, velho? Tá zoando bola. Não, que tá zoando, não, eu. Zoando, me cumprimentou, pô. Cumprimentou. Fala aí, bandido. Beleza, muito bem. Meu? Você não é o bandido. Deixa eu só falar uma coisa. Seu nome é Raíris, não é? Pô, qual é? Não é o Raíris? Aí, claro. Raíris. Então, o seu nome é Raíris, não é? Raíris. Raíris, é o seu nome. Usa um pseudônimo. Não, é que usa pseudônimo pra sacanear gostoso. Ah, entendi. Entendeu? Não, aí não é eles. Nossa, mas ele já ligou algumas vezes o bandido. É jogada de marketing do meu amigo Navalhada. É personagem. É personagem. Eles são personagens. É igual o Elo, Navalhada. Lembra dessa? Amanda, tá cheio de. Tá chorando aí, tá cheio de bronquinha, Navalhada foi, você amarelou, ficou com neurose de doença. Fica quieto, Zé, inveja. Inveja? Não. Tu? Não, inveja não. Não, da minha mãe. Ó, Amanda, achei que todos ouvintes. Deixa eu falar, sem ficar com esse papinho de briguinha de coisa aqui, de tá ouvinte, bom? Não vou ficar. Deixa eu te falar, não vou ficar com esse papinho de ouvintinho, não, que já encheu o saco isso. Muito obrigado. Olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou tocar uma música, o papo está muito bom. Pois é. Quem fez o gol da Argentina? Senna, daqui a pouquinho. Maradona. Atenção. Jornal do Senna, edição extraordinária Brasil-Argentina. Plantão do Senna. O autor do gol da Argentina foi do Messi aos 6 minutos do primeiro tempo. Vamos ao replay do gol. Só tô ouvindo pra rádio. Moça Rio. Vai, replay do gol. Vai chutar, tá? Messi, gol! Moça News. Olha o Marquito.
Já ouviu, Marquinhos? Vai, Marquinhos! Voltamos, amiguíssimos. Esse é o programa Band em todo o Brasil pela rede Jovem Pan Sat. Ui, hoje presença encantadora desta mulher fantástica, porém casada, ela que está na Floribela, ela que é a protagonista dessa novela que é o maior sucesso na Rede Bandeirantes às 8 horas da noite. 8 e tralalá. 8 e tralalá, não é? 8 e 10. 8 e tralalá. 8 e tralalá. Juliana Silveira, aqui no Pânico. E ela é irmã da Angélica. Ela é. É mesmo? Ó o medo, ó o medo. Chama, chama, chama. Senta aí, vem cá, aí. Você sabe... Vem, Márcia. Ai, meu sonho de consumo era fazer isso. Por favor. Senta aqui. Obrigada, vocês realizaram meu sonho. Vem, Marba. É Marba. Vem, Marba. Você sabe, Marba. Eu... É, exatamente. Você... Não. Você sabe que eu... Paga o mico básico aqui. Você sabe que eu estava reconhecendo. Eu falei, pô, eu conheço. É, e eu estava quietinha ali no cantinho. E você quietinha. No hotel ela falou, eles vão me pegar. Eu falei, não, mas eles vão me pegar. Dando aí eu Miguel. Falei, puta, olha só. Eu falei, aí que tá. Tudo bom com você? Tudo ótimo. E você, agora diz que o Luciano Huck... não deixa mais você cuidar dos negócios da sua irmã. É verdade. Não, eu ouvi essa informação. A câmera. Mentira. É verdade. Eu li na Caras. Eu li na Caras. Isso não. Saiu na Caras que o Luciano Huck agora. Eu leio o Luciano Caras. O Luciano jogo é dominador, duro. Né? Ele é jogo. Ele chegou ali. Não sabia. Tá tudo, Luciano. Né? Pegou tudo da Angé, falou agora. Quem cuidava era a Márcia. Não, mas o Luciano, além de ser um excelente apresentador, ele é um excelente... empresário. Não, então ele que tá cuidando agora. Ele isso. Tá querendo ser o bonzão. Não, a Angélica é que cuida das coisas. Não. É o bonzão. Não. Eu li na revista Caras. Certo. Essa mulher que aqui está. Essa mulher que aqui está. Perfeito. A vida inteira. Cuidou. Desde os 3 anos de idade. Desde da Angélica, o clube da criança. E fazia não, o bebê Johnson. Desde quando ela nasceu, fazia o bebê Johnson. Trocava fralda. Essa mulher, ela trocava a fralda da Angélica. Olha. Cuidou mal da carreira da Angélica. Cuidou mal, é. Cuidou mal, você vê que porcaria. Aí o Luciano foi lá e furou os olhos dela. Este filha da mãe do Luciano. Fura olho. Fura olho. Não, ele abriu uma empresa. Casa. Trabalhando várias pessoas. Não, vai lá, casa com a Angélica. Não, a verdade é essa. A verdade é cristalina. Tem que ser dita. Vai é lá, cristalina. Ele casa e tira bonito. Angélica. Não. Bonito. Você vê? Da família. Bafão de família. Cuidou você a tá vida de família. Não. Preparou pros outros. Praticamente uma novela. Olha esse laços de família. Preparou a neném pros outros. Mas exatamente. O Joaquim é lindo. O Joaquim é muito bonitinho. E o Manuel. Joaquim é lindo. Não é, Manuel. Não tem o nariz do Luciano. Graças a Deus. A boquinha da Angélica é uma fofa. A gaita... Só Jesus. Olha, eu vou falar pra você. A gaita mágica tocou no momento que ele nasceu. Angélica na hora. Joaquim nasceu. Tocou. Não é? Tocou a gaita mágica. Pô, só de nascer é sem a napa já é uma grande coisa. Eu fiquei sabendo. Mas também o cara tomou os negócios da irmã? O que é isso? Não tomou nada, gente. Isso é vergonhoso. Esse ano é um ótimo cunhado. Sim. Pessoa não. Eu também. Mas se fosse bom, não começava com... É, com cunhado. Com cu. Se cunhado fosse bom... Ai, desculpa! Mas é verdade. Ela vai me matar. Juliana Floribela. Eu gosto dessa coisa. É verdade. Eu faço programa pra criança, mas eu ia me dar bem aqui. Muito bem. Tá pedindo emprego aqui. Tá aqui, tá bom. Eu como agente de Juliana Silveira. Entra no lugar do Senna. E deixa eu perguntar. E você cuida mais de quem, assim? Da dela? Juliana. Uhum. Da Grazi. BBB. Da Grazi. Credo. Que é um Jesus. Não é credo. Playboy, não, agora. Que é um grande sucesso. Gente, não fala isso. Daqui a pouco eu tô trazendo ela aqui. E que é um grande sucesso também, essa menina. Graças a Deus. Ela é a loura. A que tá na revista nova, que vai sair na Criativa, que fez. Caipirona. Forma, que tá em todas as capas. Do Paraná, que é Miss? Isso. Miserável. Ah, ela é ótima. E ela vai sair. E ela é repórter do Caldeirão também. E é repórter. Olha o Luciano, Olha o Luciano ajudando. Mas o Luciano tá levando uma grana. Fácil. É o novo Marlene. Olha, vai tirar a Graziella. Você viu como é um cunhado legal? Ele vai tirar a Graziella de você mesmo. Também. Ó, os únicos que trabalharam com o Luciano e ele não levou. Os únicos que trabalharam com o Luciano Huck e ele não levou nada fui eu, Bola. Verdade. Pergunta se nós estamos lá.
Vê se nós continuamos com ele. Ainda bem. Mas eu não dou nada pro Luciano e ele tá sendo um... Angélica dá. Angélica dá. Lógico. Muito bem. O que mais? A Graziella, a Grazi. A Juliana. A Juliana Silveira. Mais alguns atores aí. Muito bem. Com o GGB. Tem um monte de gente legal. Muito bem. Muito bem. Muito bacana. Perguntas. Você faz aqueles futebol dos atores? Como? Tem um jabá, que... jabá. É, não. Jabazinho, não, eu não, não? Sou, não sou de fazer jabá. Nunca fiz jabá. Não. Ah, cara. Senna, você tem alguma pergunta, Senna? Senna já sumiu. Recebeu. Você é o caramba. E o mendigo vai sentar as contas comigo. Sem briga, vai. Na saída. Tá? Saída. Esse aqui é escola, na saída. É. Sim, já recebeu. Alguma cantada de homem, agora com a Floribela e junto com o marido ouvindo. Ah, sim. Ah, é cantada, você já recebi? Não, se você tava com seu marido e os engraçadinhos chegaram cantando. Gostosa! É. Ah, às vezes acontece, né? Não muito, porque eu acho que as pessoas respeitam um pouco, não sei. Oh. Não, vou dizer, uma cantada não, mas uma clássica, assim, é horrível falar, vou contar. Vou contar. É, o meu marido faz o Rock in Rio, né? Toda vez que eu vou no Rock in Rio, no Vibe Zone, num desses eventos, é um clássico isso. As criancinhas no Vibe Zone, que é tudo adolescente, né? O público. Ele, uma passada de mão, é uma loucura. Pô, por isso que eu não vou, ótimo, entendeu? É mesmo. Porque assim, passa as crianças são piores do que os adultos. As crianças, que eu digo, os adolescentes, tudo reunido, é grupinho. É só, não dá. Passa. Não respeita marido, não respeita ninguém. Ah, que gostoso. É lindo, né? Que gostoso. Dura que você não pode fazer nada com criança, meter a mão na cara, né? Não, não pode. Seu marido é um empresário que faz Rock in Rio? Ele faz. Ah, que chique. É o Medina. Medina. É. Traz o Full Fighter. É o Medininha. É o micro. É bonitão, ele é bonitão, não é? Ele é. Ele é bonitão. Não é velho o cara que faz Rock in Rio? Não, o pai dele. O pai dele é o Não, essa tendência, né? Demorou o pai. Acontece, né, Zabir? Tem umas menininhas que gostam. Muito bem, perguntas aqui 48080. Vamos lá. É, deixa eu ver aqui. Falei, mentira. É, como é que você lida com o preconceito do ator que ator não pode cantar e você está lançando? A Lili de Sorocaba mandou aqui, quer saber. É, pois é. Deixar muito bem claro aqui que quem canta, sim, claro que sou eu que faço a Floribela, mas o CD é da Floribela do personagem, não é da Juliana Silveira. Juliana Silveira não é cantora, não quer cantar, terminando a novela não terei CD. Então é uma coisa que faz parte da novela mesmo, do projeto em si. Muito bem. E se a Band, quando terminar a novela, fala assim, ah, você não quer virar apresentadora de um programa infantil? Floribela? Não, não. Meu negócio mesmo é ser atriz, é interpretar. Você continuar sendo atriz. É, não, essa coisa apresentadora, não sei, né? Não vamos falar nunca diga nunca, mas não me atrai muito, não. Não me atrai muito, não. Muito bem, muito bem. Mais perguntas aqui. O Vitor Hugo quer saber se iria pra Globo, acho que você já respondeu isso, né? É lógico que vai. Voltar? É. Vou, onde tiver trabalho, Record, Globo, vamos com tudo. Muito bem. Tem aqui quem é que mandou isso aqui? João Pessoa, Camila, 17 anos de João Pessoa, ela adora novela, não perde um dia. Diz que tem um CD, queria saber se o Orkut dos personagens é verdadeiro ou criaram pra vocês. Se é como da Sabrina que é de mentira. Criaram, eu não tenho Orkut. Ah, tá. Criaram pra gente, eu não tenho. Diz até que tem algum aí de Juliana Silveira, mas não sou eu, tá? Não tenho, não. Muito bem. Diz pra Juliana que meu pai e eu adoramos a novela, a Júlia do Rio de Janeiro, não perde um capítulo. E ela tem 25 anos e o pai 59. Uau! Viu? Tá o velho. Ele vê a Floribela conversando com a plantinha. É um espetáculo. O velho tá louco com você. O velho fica assistindo, né? Eu vou dizer, domingo agora a gente fez o autógrafo no shopping Anália Franca, tinha um senhor chorando. Muito bem. Ó, o senhor ficou emocionado. Você é falta de couro. Eu vou assistir agora, conversar com planta. Eu fiquei em estado de choque. O Guedes do Rio de Janeiro tá dizendo que vai passar uma semana sem ouvir o Pânico, pois o Bola está muito grosso e você tem que maneirar. Guedes, liga seu rádio uma semana e vai te catar, Guedes. Vai lá pro lado do Cristo. O Bola é ridículo. Tem voz de capial, adora chamar os outros de capial. Raquel do Rio de Janeiro. Mas eu sou capial. Rio de Janeiro contra. Eu não tenho nada contra capial. Tem, agora vem esses tontos, liga. Por que você? Por que? Vai dormir, bicho. Coisa capial tonto, capial bom não. Igual isso aqui, ó. Capial tonto. Quem é capial? Aqui, Sabrina. Ó, na sua frente. A Sabrina. Capial tonto. Ah, e o Emílio, então? É capial inteligente. Ah!
inteligente. É pior inteligente. Ele não tem sotaque. Baba, ele não fala porquê, verdade, não fala. Puxa saco do Emílio, coitado, Emílio. Como você puxa saco dele? Sou não é capial tonto, tem capial tonto e capial bom. O Emílio, você é capial tonto, é um capial, ele é um capial bom. Que nunca gostou de ser capial. Entendeu? Que nunca gostou, tem orgulho, se liga. Tem orgulho de ser capial, se só que todo mundo usava a botina na cidade, ele usava All Star, ele era moderno. Usava a botina. E pegava o carinho lá. Isso, pegava a botina e encoxava o seu irmão lá. Deixa eu ver aqui o que mais. Perguntas. Quando vai rolar o seu beijo? Como é que é? Quando vai rolar o beijo do seu Freeze com a Flor? Seu Freeze? Não sei o que é isso, que é com a Flor. Que é, da novela? A Flor chama o Frederico de seu Freeze. Ah, seu ele Freeze. Ele é frio com ela. Ah, Pamela do sexta-feira eles vão se beijar agora. Sexta-feira. Essa sexta agora. Puta, eu não vi um capítulo. Você não viu um capítulo? Eu quero ver, tem que ver um capítulo. Eu não assisto mais, assim, novela nenhuma eu vejo mais nada. Eu fico trabalhando. Eu não sei do que se trata. Eu não vi um capítulo. Eu vejo assim chamadas. Vocês têm que assistir. A Juliana tem alguma semelhança com a Flor Dani de Mauá? Com a Flor? Com a Floribela. Eu sou um pouco estabanada também, que nem ela, mas. Não, não somos parecidas, iguais, não. Olha, eu vou dizer uma coisa, você é bem gostosa. Ai, ai, ai. Isso eu acho que seria uma coisa... Eu gostei que você foi sucinta. Você é bem gostosa. Foi uma coisa grotesca, não é? Olha como ela é bonitinha, ó. Linda. Ela é bonitinha, mas por trás de toda essa... Boniteza. Boniteza. Tem uma caixa, velho. Tem uma caixa. Uma imensa. Meu Deus. E ela quer mexer ainda. É. Ainda quer tirar. Vou agradecer a presença da Juliana. Obrigada. Simpatia aqui no Pânico. Obrigado por você ter vindo. Obrigada a vocês, gente. Foi sucesso. Muito bom. Parabéns pelo projeto, que é muito bacana e está fazendo sucesso, isso que é importante. É verdade. Obrigada. Obrigada pela força. Também, como Jaime Palilo no Cancel. Eu fiz. Você vai brigar? Pelo menos eu não fiz ponta de ninguém. Fiz Jaime Palilo no Cancel. Jaime Palilo. Ele cresceu, por isso que ele ficou diferente. Mas não fiz ponta em zona, né? Não trabalhei em zona. Não trabalhei em zona, não. Tá, queridinha? Trabalhei em zona, não, novela, tá? Interessa. O Jaime Palilo é o quê? É um filme. Não fiz ponta em zona, não, queridinha. Me chamaram pra fazer o Jaime Palilo. Então, me chamaram pro Jaime Palilo. Não fiz ponta em zona, não, tá? É novela. É só isso que você faz ponta em zona, só.